dia 26 de agosto de 2016 foi especial para o Rio de Janeiro. Foi o lançamento oficial da Associação Beneficente Sandra Silva, ABSS. Nosso objetivo é formar uma corrente positiva do bem, premiando iniciativas positivas em ações sociais na área de responsabilidade social e ajuda humanitária. Noite de celebração, a responsabilidade social, a ajuda humanitária, a ABSS surge dando o exemplo e incentivando as práticas de ações positivas, realizando o prêmio Personalidades do Bem, que é um estímulo de criação de uma corrente do bem, de ações positivas dentro do Estado. Foram galardoados diversas personalidades do bem, que fazem a diferença dentro da sociedade carioca. Durante mais de 13 anos, as ações sociais eram a cargo da Escola Técnica Sandra Silva, liderada por sua matriarca, a ativista social Sandra Silva. Mas a partir de 2015, todas as ações passaram a ser de responsabilidade da ABSS. É um privilégio estar aqui neste momento. Eu entendo que eu sou somente mais um contribuinte desse fantástico projeto e que permitiu que uma pessoa que há 16 anos atrás, numa casinha extremamente modesta, em Bom Sucesso, com 9 alunos, se transformasse hoje em uma das mais importantes potências de formação de material humano técnico. Mais uma vez, o fundo musical ficou por conta da maravilhosa orquestra de Campo Grande, da ABSS. ABSS, compromisso com a vida. Muito nessa noite, por incrível que pareça, todos nós temos sempre alguém como referência. Uns são atores, outros são alguém do esporte, né? E eu sempre tive alguém como referência na minha vida para esse lado social. Desde pequena, desde criança, eu sempre fui inclinada para o lado social, sempre. E eu faço por amor. E Deus me deu um presente essa noite, que eu sei que essa pessoa vai tomar tão susto quando eu falar. Uma das pessoas que foi referência na minha vida, que ele não está entre nós, mas está conosco hoje aqui, a sua segunda geração, sua terceira geração, é a neta do pastor Cicino Bernardino, a Jaqueline. Fique em pé, por favor. Eu não poderia deixar de falar. Associação para mim era missões, associação para mim era uma missão, acredite quem quiser, mas para mim ela é amor ao próximo. Eu não acredito numa pessoa que diz que crê em Deus e não ama o próximo, não tem amor pela natureza, não tem amor pelos animais. Como é que ele vai amar a Deus, crer em Deus, que se nem no que Deus
Deus criou, ele não tem capacidade. Nós sabemos que tudo isso aqui é passageiro. Eu me ponho dessa forma. Eu simplesmente sou uma administradora. Que quando Deus assim achar, eu vou e alguém vai ficar e vai continuar a administração. E missões é dos pés com que se vão. Quem quer fazer missões comigo, levante a mão. Vamos fazer missões. Vamos amar ao próximo. Quero agradecer a nossa irmã Sandra Silva. Acabamos de receber o prêmio Personalidade do Bem. Sandra, que Deus continue te abençoando rica e poderosamente. Você e toda a família Sandra Silva. Deus te abençoe. Aqui Joel da Celebrai. Quero agradecer toda a família Sandra Silva pela homenagem da Personalidade do Bem. Quero dizer a você, Sandra, todo sucesso. Bem, eu quero agradecer, né, ao projeto, né, da Sandra Silva, da associação, por ter escolhido homenagear a gente com esse projeto do bem. Nós louvamos a Deus por isso e o Ebenezer é agradecido por esse momento. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer a Deus por essa cerimônia ter acontecido na Escola Técnica Sandra Silva, através dessa inauguração tão bonita da Associação Beneficente Sandra Silva. E através da professora Sandra Silva, guerreira, que vem lutando nesses 16 anos na formação técnica desse país. Muito obrigado a todos vocês. Um abraço. Bom, meu nome é Andréia Vieira, sou missionária e quero agradecer a irmã Sandra Silva, missionária também, por essa grande oportunidade de estarmos aqui hoje reunidos e por eu ter recebido essa premiação de Personalidade do Bem 2016. Sandra, um beijão para você, que Deus te abençoe e muito obrigada por essa oportunidade. Eu queria mandar uma mensagem especial a toda a família Sandra Silva pela oportunidade, pelo privilégio de ter compartilhado esta noite fantástica. Autoridades, personalidades e a sua família, Sandra, tiveram presentes e transformaram o Rio de Janeiro na sede mundial da solidariedade, através do seu gesto, através do seu empreendedorismo, e ficou claro que precisamos de muitas e muitas Sandras Silvas, e a gente conseguiu esparramar a sua semente. Mais uma vez, o Centro de Integração Cultural e Empresarial de São Paulo, a academia, se sente honrada em tê-la nos seus quadros. Muito obrigado, meu amor. Deus te ilumine e te conserve essa pessoa fantástica que você é. Valeu! ABSS, compromisso com a vida.